Amigos, bom dia. Saúde e paz em nome do nosso Mestre Jesus. Nós vamos dar sequência no estudo do livro Mundo Maior. Nos parece que o trabalho do André Luiz ali, né, o estudo que ele traz, é basicamente uma preparação para que ele adentre num trabalho nas cavernas, né, uma região trevosa do plano espiritual. Durante todo o livro, o André Luiz veio se preparando para essa atividade e a gente descobriu nas duas últimas semanas que ele não vai realizar efetivamente esse trabalho, né? A benfeitora Cipriana solicitou que ele ficasse no limiar das cavernas, né, que é o capítulo anterior, ali nas proximidades das cavernas. E a gente percebe ali, né, que uma coisa que chamou bastante atenção da gente são as subdivisões que tem dessa região que a gente conhece como umbral. Então, o André Luiz, no livro Nosso Lar, ele narra ali que ele ficou durante 8 anos no umbral, realizando uma espécie de purgação ali naquela região. E agora a gente já conheceu, a gente ouviu falar também no livro Nosso Lar a respeito das trevas. O Ulisses fala para a gente sobre as trevas. A região onde o André Luiz está ali, que é o limiar das cavernas, a proximidade das cavernas, ele chamou de baixo umbral. Existe também as cavernas, o abismo, enfim, são várias subdivisões dessas regiões que nós temos aí de purgação. E agora o André Luiz está, desde o capítulo anterior, estudando esse baixo umbral, o limiar das cavernas, e agora ele vai dar continuidade nesse estudo dessa região. O capítulo que nós vamos estudar é o capítulo 18, esse capítulo tem o nome de Velha Afeição. E para a gente iniciar o estudo, nós vamos lembrar uma passagem de Jesus, que está no capítulo 6 do Evangelho de São Mateus, que é o Sermão da Montanha. E Jesus diz o seguinte: por que andais cuidadosos da vossa vida? Que comereis? Que bebereis? Olhai as aves dos céus. Elas não semeiam e não ceifam e não ajuntam em celeiros. E vosso Pai Celestial as alimenta todas. Não sois vós muito mais do que passarinhos? E quanto ao vosso vestir, por que vocês estão tão preocupados? Olhai o lírio do campo, ele não tece e não fia. E digo-vos que nem Salomão, em toda a sua glória, jamais se vestiu como um deles. E a gente percebe que Jesus nos traz esse ensinamento justamente para que a gente repense o foco da nossa existência, os nossos interesses, os nossos reais objetivos da nossa vida. Jesus, ele nos fala que o nosso corpo físico, ele é muito mais do que a nossa roupa, e a nossa vida é mais do que o nosso corpo físico. Então vamos continuar aqui na leitura do texto. Havíamos atravessado grande distância quando curiosa assembleia de velhinhos se postou ao nosso lado. Mostravam todos carantonhas de aspecto lamentável. Esfarrapados, esqueléticos, traziam as mãos cheias de substância lodosa que levavam de quando em quando ao peito, ansiosos e aflitos. Então o André Luiz começa ali a exploração daquela região e ele se depara com um grupo de velhinhos ali. Ele descreve ele que eles tinham o rosto lamentável, esqueléticos, muito magrinhos, com a roupa esfarrapada, tudo rasgado, e chamou a atenção dele o fato deles terem uma substância lodosa, um barro, que de vez em quando eles pegavam aquele barro e traziam assim de encontro ao peito. Pareciam estar muito ansiosos, muito aflitos naquela situação. E a gente vai lembrar quando Jesus se encontra com um rapaz que estava obsediado. E aí Jesus pergunta o nome desse espírito que estava obsediando ali aquele rapaz, e aquele espírito responde ali: Legião, porque somos muitos. E no capítulo 16, né, que são dois capítulos antes, o André Luiz e o Calderaro, eles visitam um manicômio e chama a atenção
atenção da gente, o fato de que aquelas pessoas que estavam ali naquela situação ali de alienação mental, eles se encontravam junto de outros espíritos encarnados, também demonstrando uma legião de espíritos que estavam ali naquela situação, agrupados pelos interesses, pelas condições vibratórias semelhantes, e depois do desencarne eles também continuam agregados em conjunto ali, né? E toda aquela região, né, que a gente conhece como umbral, aí baixo umbral, abismo, caverna, trevas, todas essas regiões do plano espiritual também são formadas por legiões de espíritos que, através do seu pensamento, se congregam e, inclusive, através da própria capacidade criadora, transforma e produz essas regiões, do mesmo jeito que as cidades espirituais também são formadas através da aglutinação do conjunto de espíritos com objetivos afins. Continuando aqui na leitura, ao menor toque de vento, atracavam-se aos fragmentos de lama, colocando-os de encontro ao coração, demonstrando infinito receio de perdê-los. Entreolhavam-se apavorados, como se temessem desastre próximo. Cochichavam entre si, maliciosos, desconfiados. Às vezes faziam menção de correr, mas retinham-se no mesmo lugar, entre o medo e a suspeita. Então, tudo assustava eles, né? O menor toque de vento, eles ficavam apavorados. E eles, aqueles fragmentos de lama ali, aquela substância lodosa ali, eles tinham muito receio de perder aquela substância ali, né? E por mesmo que eles tivessem medo ali, que eles tivessem preocupação, que eles faziam menção de correr, eles ficavam ali porque eles não queriam sair daquela região ali, né? Eles tinham suspeita, tinham medo, estavam nessa condição. Nós vamos lembrar outra frase de Jesus, quando o mestre fala que onde está o teu tesouro, aí está também o teu coração. E no final do Sermão da Montanha, né, no Evangelho de São Mateus, Jesus também nos dá uma orientação dizendo o seguinte, que aquele que pede, recebe, e aquele que busca, encontra, aquele que busca, acha. Então, se a gente juntar esses dois conceitos, né, de que onde está o teu tesouro, está o teu coração, e quem busca, encontra, a gente vai perceber que Jesus fala para a gente da herança que nós temos de Deus, que nós somos criadores. Deus é o Criador do Universo e nós participamos dessa criação do Universo como co-criadores através da atuação que nós exercemos sobre o Universo. E ele fala dessa capacidade, da condição que nós temos como co-criadores de aglutinar objetos, aglutinar pessoas, espíritos, interesses, através da nossa ação, do que nós emanamos e do que nós absorvemos do Universo, dando condições de criação para cada um de nós. E nós criamos de acordo com o que está no nosso coração, através do nosso desejo, da nossa vontade. Deles, né, um daqueles velhinhos, observou com voz ronquenha: precisamos de alguma saída, não podemos com delongas, e nossos negócios, nossas casas, incalculável é a riqueza que descobrimos. Então, no meio daquele grupo ali, um deles falou: mas como é que nós estamos aqui? Nós não podemos continuar parado aqui, nossas casas, nossos negócios, né? A gente percebe que ele está com uma preocupação ainda com relação aos bens materiais. Ninguém falou aqui de família, né? Os nossos parentes, nossos amigos, não. Eles estão preocupados. Aquele ali especificamente está falando dos negócios, da casa, né? E aí ele já começa a explicar por que eles estão junto daquele barro ali. Ele fala que é uma riqueza incalculável que eles descobriram ali. Nesse sentido, nós vamos lembrar, né, novamente outra passagem de Jesus, quando o mestre fala que o homem prudente constrói a sua casa sobre a rocha. E o homem imprudente constrói a sua casa sobre a areia. Eu me lembro, aí depois eu fui pesquisar, né, de uma passagem do Papa Bento XVI. E no ano de 2006, o Papa Bento XVI, ele escreveu uma carta aos jovens, onde ele fala sobre a importância da gente, do homem, construir a casa sobre a rocha. A carta é muito extensa.
extensa, muito densa, muito, com muitos conhecimentos, mas é interessante assim, a compreensão, a maneira como ele descreve o que significa a rocha e o que significa a areia, porque ele diz o seguinte, que todos os interesses mundanos são de areia. Tudo que é mundano se desfaz, não se sustenta. E a rocha são os dons celestes. Então, tudo que emana do Criador é a rocha. Então, o homem prudente, o homem sensato, ele vai construir a sua existência, vai focar os seus interesses, ele vai colocar como objetivo a conquista, a manutenção desses bens celestes, enquanto o homem prudente vai acabar construindo a sua existência, vai focar os seus objetivos, as suas realizações na areia que são os interesses mundanos. Continuando a leitura. Indicava com ufania, né? Ufania é um orgulho exagerado. Os punhados de lodo a escorregar-lhe das mãos aduncas, né? Que as mãos encurvadas, aquele barro escorria assim das mãos dele e ele mostrava aquilo ali, né? Mas, prosseguia pensativo, todo esse ouro, aí agora a gente entende o que ele estava enxergando ali, né? O André Luiz do Caldeirado via o barro, mas ele enxergava ali como ouro. Mas todo esse ouro que temos conosco permanece à mercê de ladrões, nessa miserável chaneca. Miserável chaneca, chaneca é uma região pobre de vegetação, né? Imprescindível é ganharmos o caminho de volta. Isso aqui assombraria a qualquer. Então a gente percebe que eles conseguiam enxergar onde eles estavam. Eles não estavam totalmente alienados, que eles não percebiam o ambiente que eles estavam. Mas aquele barro, aquela poça de lama ali onde eles estavam agrupados ali, para eles aquilo ali era ouro. E eles tinham medo de serem assaltados, de ser roubados, de deixar aquilo ali e os ladrões levarem. E uma reflexão assim, que eu acho que vale a pena a gente fazer é a seguinte, né? Aquilo ali era barro, na verdade, né? Era uma substância lotacente, mas mesmo que fosse ouro de verdade, né? Mesmo que fosse uma riqueza gigantesca, ele valia a pena, que valia aquilo ali para eles? Eles já estavam desencarnados. Não tem valor no metal, no plano espiritual. E Jesus também nos fala, né, de que vale o homem ganhar o mundo inteiro e perder a sua alma. É a situação que eles estavam ali. Eles estavam com, mesmo que fosse ouro de verdade, mesmo que fosse uma riqueza muito grande, que não era, mas que fosse, de que valia aquilo ali para eles, como espíritos encarnados, que vale para a gente como seres imortais, herdeiros de Deus, um punhado de ouro aqui na Terra? De que vale efetivamente isso? E a gente vai lembrar também do capítulo 16 do livro Maior, aqui que a gente está estudando, uma frase de Caldeirado, que o Caldeirado ele fala o seguinte, né? Quando ele está estudando lá os alienados mentais, ele diz o seguinte: geralmente ao delinquirmos, né? O que é o delinquente? O delinquente é quem se afasta da lei, quem age contrário à lei. Quando nós delinquimos, podemos precisar o exato momento quando penetramos na desarmonia, mas é impossível reconhecermos o momento do retorno à harmonia. Então, quando a gente se encolera, quando a gente discute, quando a gente briga, quando a gente é maledicente, quando a gente inicia uma busca desenfreada pelo ouro na Terra, enfim, quando a gente começa a nos distanciarmos da lei de Deus, a gente consegue saber exatamente o momento que a gente inicia a caminhada, né, o afastamento, agir daquela maneira. Mas a gente não consegue saber quando a gente vai conseguir se harmonizar, se equilibrar de novo e fazer o caminho de volta. Escutando a singular personagem, dirigi interrogativo olhar a Caldeirado, que me esclareceu atencioso. Então, André Luiz escutou aquilo ali e se voltou para o Caldeirado para receber a orientação. E aí Caldeirado respondeu: são usurários. Usurário é quem vive de rendimento, de juros. Desencarnados há muitos anos. Desceram a tão profundo grau de apego à fortuna material transitória que se tornaram ineptos. Inepto é a pessoa que não tem condição de inteligência, né?
ao equilíbrio da zona mental do trabalho digno, por incapazes de acesso ao santuário interno das aspirações superiores. Então, o apego aos bens terrenos foi tanto, eles buscaram tanto a posse dos bens materiais aqui na Terra, que eles só enxergavam isso, que eles se desequilibraram a tal ponto que eles não conseguem manter o equilíbrio trabalho digno, eles não conseguem se restabelecer a harmonia dos pensamentos da inteligência. Na crosta da Terra, então, quando encarnados aqui na Terra, não enxergavam meios de se ampararem com uma ambição moderada e nobre, nem repararam nos métodos que usaram para atingir os fins egoísticos. Menosprezaram direitos alheios e escarneciam das aflições dos outros. Então, aqui na Terra, eles não conseguiam compreender a ambição moderada e nobre. O que é ambição moderada e nobre? Todos nós precisamos ter ambição. Todos nós precisamos querer ser melhores, precisamos nos desenvolver, aprender, evoluir. Nós precisamos disso. A ambição, ela é necessária para o nosso crescimento. Mas ele fala da ambição moderada e nobre. Esses espíritos aqui na Terra, eles não conseguiam, eles não perceberam os métodos que eles utilizavam para se enriquecer, atingir os fins egoísticos que ele falou aqui, né? Eles não ligavam para os direitos dos seus semelhantes, não ligavam para o sofrimento que eles infligiam no próximo ali, nessa busca desenfreada pelos bens materiais. Continuando aqui, armavam verdadeiras ciladas aos companheiros incautos, que são os companheiros descuidados, no propósito de sugar-lhes as economias. Locupletavam-se, ou seja, se enriqueceram à custa da ingenuidade e da cega confiança. Então, eles aproveitavam para enganar, persuadir, ludibriar, e eles se enriqueceram através de ciladas que eles intuíam as pessoas que estavam ali, as pessoas que confiavam, as pessoas ingênuas que estavam ali ao lado. Eles pegavam através de negócios, através de mecanismos ali, que talvez até na Terra aqui fossem extremamente desculpáveis, né? Através de uma negociação, através de uma condição ali, né? Que a pessoa estava numa necessidade, né? A pessoa estava necessitada de vender aquele bem, aí o cara tinha o dinheiro, se aproveitava dessa situação, que às vezes aqui na Terra é extremamente desculpável, mas que ele fala ali que ele eles se aproveitavam dessa situação. Tantos sofrimentos difundiram com suas irrefletidas ações que a matéria mental das vítimas, em maléficas emissões de vingança e de maldição, lhes pôs etérea couraça ao campo das ideias. Então, a emanação mental das vítimas, o desejo de vingança, no desejo de desejar uma maldição para aqueles que atrapalharam, prejudicaram a sua existência, formou uma espécie de uma couraça mental que atrapalhava o campo das ideias. Eles não conseguiam manifestar a inteligência de uma maneira normal, vamos dizer assim. Eles estavam presos naquela carapaça das emanação mental das vítimas. Assim, atordoados, fixavam-se estas nos delitos do pretérito, transformando-os em autênticos fantasmas da avareza, atormentada pelas miragens do ouro nesse deserto de padecimentos. Não podemos predizer quando despertem, dada a situação em que se encontram. Então, a mente deles ficou presa naqueles delitos do passado, e eles não conseguiam enxergar outra coisa que não fosse o ouro ali no meio. Eles percebiam o ambiente, mas o foco da mente deles estava naquele ouro ali, em virtude da emanação mental daquelas vítimas que acabavam deixando eles naquela condição, e propriamente das ações que eles tiveram ali, que se deixaram envolver através desses pensamentos. E aí o Calderaro finaliza dizendo que não tem como saber quando é que eles vão despertar ali, devido à condição que eles se encontram.
lamentei sinceramente ao que Calderaro obtemperou, significa ponderou, enlouqueceram na paixão de possuir, acabando a sinistra aventura, escravos de monstros mentais de formação indefinida. Então, eles estavam numa cadeia, eles estavam presos ali numa cadeia mental ali, que eles, por mais livres que eles estivessem, eles não conseguiam agir. Estavam presos ali naquele ouro por vontade própria, através do próprio pensamento. Nesse sentido, nós vamos nos lembrar do livro dos Espíritos, quando ele fala a respeito da lei natural. O Espírito de Verdade, ele fala que a lei natural e lei divina é a mesma coisa. A lei de Deus e lei natural é a mesma coisa. E ela é a única necessária para a felicidade do homem. E o homem só é infeliz quando dele se afasta. Ou seja, quando nós nos afastamos da lei de Deus, nós cavamos esses abismos de miséria e destruição que nós encontramos muitas vezes ditados aqui nesses livros. Então, a felicidade, ela é diretamente relacionada com a lei divina. Nós, quanto mais nós buscamos a orientação e nos pautamos as nossas ações na lei divina, na lei de Deus, mais nós buscamos a felicidade. E o afastamento da lei de Deus nos causa infelicidade e sofrimento. Dispunha-me a redarguir, né, que seria responder, argumentar. Quando um dos anciões alçou voz no estranho concerto, exclamando. Então, ele ia continuar o diálogo quando ele escutou um daqueles velhinhos levantar a voz e dizer: amigos, não seremos vítimas de um pesadelo? Às vezes, chego a supor que estamos equivocados. Há quanto tempo deambulamos fora do lar? Onde estamos? Não teríamos enlouquecido? Oh, aquela voz, escutando a pavorosa dúvida, se apoderou de mim. Então, o André Luiz escutou aquele senhorzinho falando daquela maneira, né? Só aquela voz já perturbou. O André Luiz nem se incomodou muito com o fato de que aquela pessoa estava meio que despertando, né? Tentando perceber que estava num pesadelo, num negócio ruim ali, né? O que chamou muita atenção do André Luiz foi a voz dele. Quem estaria louco, pensou André Luiz? Aquele velho ou eu? O André Luiz começou, aquela voz, aquela maneira como foi falado ali, perturbou o André Luiz. Fixei-lhe os traços. Então ele começou a olhar quem que era aquela pessoa. Ó, será possível? Aquele espírito desventurado recordava meu avô paterno Cláudio. Afeiçoara-se a mim desde os mais tenros anos. De trato glacial com os outros, afagava-me bastas vezes, acariciando minha cabeleira infantil com as suas mãos que os anos haviam engelado. Então, André Luiz, quando ouviu aquele senhor, ele lembrou do avô dele, o avô, pai do pai dele, o avô Cláudio, que mesmo que tinha um trato frio com as outras pessoas, com ele dispensava um carinho muito grande. Ele lembra que mesmo com as mãos geladas ali, o avô dele acariciando ele ali, né? Seus olhos fulguravam quando pousados nos meus, e minha mãe sempre afirmava que só em minha companhia ele se acalmava das crises nervosas que lhe precederam o fim. Não me lembrava da história dele com particularidades especiais. Entretanto, não ignorava que fizera considerável fortuna em ágios escandalosos, curtindo espinhosa velhice pelos excessos, pelo excessivo apego ao dinheiro. Então, o André Luiz lembrava muito pouco do avô dele, mas ele lembrava que o avô dele, que a mãe dele falava que o avô dele só se acalmava, né, na velhice quando estava perto do André Luiz, que gostava muito do André Luiz. Lembrou-se que ele fez fortuna através do comércio, através de ações escandalosas aqui na terra, e que ele tinha muito apego ao dinheiro. Conturbava-se nos últimos tempos do corpo e
via delatores e ladrões em toda a parte. Aflito, meu pai transferira-o para nossa residência, onde minha mãe o auxiliou a vencer os derradeiros padecimentos. Então, o pai dele, vendo aquela situação, né, que ele ficou numa situação de alienação mental, que ele via cobrador, via ladrões, vinham pessoas que o acusavam em toda parte, o pai dele trouxe ele para dentro de casa e a mãe dele cuidou, auxiliando ele naqueles últimos sofrimentos da vida. A gente vai ler até aqui, né, que é a continuidade da lição, né, nós vamos ter a semana que vem. Mas nós vamos nos lembrar de mais uma parábola que o Cristo nos ensinou, que é a parábola do filho pródigo. A parábola do filho pródigo, quando o Cristo nos fala dessa passagem, ele nos fala do afastamento da lei de Deus, né? Do afastamento do Pai, que todos nós estamos sujeitos e que a gente acaba, dentro dos deslizes da nossa existência, a gente acaba sempre se afastando da lei divina, dos ensinamentos do nosso Mestre. E é extremamente importante para a gente um caminho de volta. Então, sempre que a gente reconhecer os nossos deslizes, reconhecer as nossas faltas, a gente, o quanto antes, procurar retornar para agir de acordo com a lei de justiça, amor e caridade ensinada pelo nosso Mestre Jesus. E que Ele nos abençoe a todos.